quanto de prazer você se permite sentir. Hoje eu vou compartilhar comigo uma sessão que aconteceu na saída. Era uma cliente que veio pela primeira vez. Na saída, na hora de se despedir, ela virou-se para mim e disse: "Puxa, a gente se contenta com muito pouco mesmo. Só percebemos que a gente se contenta com pouco quando a gente vê outra coisa, quando a gente percebe que existem outras possibilidades." Daí eu disse: "É isso mesmo. Nós mulheres fomos doutrinadas ao longo de milhares de anos a aceitarmos muito pouco, a querermos muito pouco. Nós nunca fomos estimuladas a ir atrás do que realmente a gente quer, de querer mais da vida. E isso se reflete profundamente na nossa sexualidade. A nossa sexualidade é o que há de mais profundo em nós. É a nossa essência. É daqui que nós nascemos, que nós florescemos. Foi com essa energia que nós fomos geradas." Isso só para você ter uma ideia. Então, quando você não explora a sua sexualidade, você está abrindo mão de explorar a sua própria essência. O grupo que o Tantra Shakti e o Retiro para Mulheres, elas estimulam você a explorar a sua essência, a olhar as crenças negativas. Será que eu sou boa o suficiente? O quanto que eu acredito que os homens são melhores do que nós, ganham mais do que nós, ou têm mais prazer do que nós, as mulheres. Então, tudo isso são crenças limitantes. E quem está colocando esse limite, e quem está colocando tudo isso a nível consciente ou inconsciente, é você mesma. Hoje nós estamos vivendo um momento único, onde nós podemos optar. Nós temos milhares de possibilidades. Nós podemos ir muito além do que as nossas mães, as nossas avós, do que jamais a mulher conseguiu ir. E, no entanto, muitas vezes estamos nos limitando. E esse limite começa com o próprio corpo. O quanto que eu me permito me sentir e me tocar. Os homens tocam-se o tempo todo, mesmo para ir no banheiro, eles têm acesso direto aos genitais. Nós, mulheres, não. Mesmo quando nós vamos no banheiro, nós usamos papel e nós não sentimos o contato da nossa yoni, é vagina, para quem não sabe. Então, nós fomos criadas e estimuladas a não nos tocar, porque é sujo, porque é vergonhoso, enfim, inúmeras crenças. E isso tudo nos deixa mais e mais afastadas do nosso próprio corpo, do nosso prazer, porque o prazer está no corpo. Ele começa no corpo. Esse trabalho que eu desenvolvo é um trabalho somático, que é físico, é no corpo, erótico e espiritual. Porque eu acredito que a espiritualidade começa no corpo. Não existe espiritualidade sem um corpo, enquanto nós estivermos encarnados. E não existe um corpo sem ser espiritual também. O que está em cima está embaixo. Que tal começar a explorar o seu corpo e descobrir todo esse potencial de prazer, de criatividade, de vitalidade e espiritualidade? Eu acho que você vai adorar essa jornada, porque é uma jornada divertida, alegre, muito prazerosa, vibrante, de autoconhecimento. Vamos começar com um exercício. Nada melhor do que perceber no próprio corpo. Então, hoje eu gostaria de falar um pouquinho sobre os seios. É um exercício que eu dou tanto no Tantra Shakti como nesse retiro, um deles, tá? Vou dar uma pequena parte desse exercício que tem a ver com os seios. Você sabe que os nossos seios é fonte de nutrição, não só para os nossos filhos, e nem só fonte de prazer para os nossos parceiros. Os nossos seios, em primeiro lugar, está no nosso corpo para nós mesmas,
24 horas do dia, todos os dias do ano. No entanto, nós olhamos para eles ou para nos criticarmos, ou então na neurose, será que eu estou com algum nódulo? Será que alguma coisa está errada? Muito poucas mulheres tocam-se para sentir prazer nos seios ou para despertar as sensações no corpo. Contar uma coisa bem interessante. Os nossos mamilos, quando estimulados, eles estão, conectam com todas as glândulas do nosso corpo, soltando hormônios do prazer, do pertencimento, da intimidade. Você sabia disso? Então, e principalmente ele abre o coração, porque ele estimula aqui no centro, dentro do taoísmo, nós temos um ponto que se chama ponto do amor. E é o chakra do coração também. É por aqui que a nossa energia sexual começa. Nós temos que ser aceitas e nos sentimos amadas para a gente se abrir. Agora, em primeiro lugar, nós temos que aprender a nos relacionar com nós mesmas, nos aceitarmos, nos amarmos, porque é aqui que tudo começa. Então hoje vou dar um exercício para você aprender a se amar mais, se aceitar e ver as crenças que você tem quanto aos seus seios, tá bem? Eu gostaria que você pegasse um espelho grande de corpo inteiro, tá? Coloca na sua frente o espelho, vou te dar um tempo, vai lá buscar o teu espelho. Ok? Tá na frente? Olhe-se no espelho, do jeito que você tá, de roupa, olhe-se. Veja que tipo de pensamento que vem. É uma crítica? É uma emoção? O que você pensa? O que acontece? O que está movendo no seu coração? Está acontecendo alguma coisa no fato de se olhar de forma consciente e atenta? Ok, seja bem curiosa, bem curiosa. Ah, é uma crítica, é um elogio. Só isso, observa. E tá tudo bem, tá tudo certo, não importa o que vem à sua mente, porque isso é passageiro, é como nuvens, vai, volta, tem problema, tá? O importante é você aprender a observar esse conteúdo mental e emocional, porque isso é o que você projeta para o mundo, seja a nível consciente ou inconsciente. Então é melhor que seja a nível consciente, não é? Bom, então olhe-se. Mais um pouco. Respira, observa. Agora, você vai tirar a sua blusa ou o seu vestido, se você está usando. Tire-o de forma totalmente consciente, percebendo cada detalhe do seu movimento e o que está acontecendo contigo a nível mental e emocional e fisiológico também, porque todo conteúdo mental e emocional tem uma resposta fisiológica. Observa. Está se sentindo confortável, relaxada, tensa? Onde está tensionando? Isso, vai observando. Tira a tua blusa totalmente. Olhe-se. Está de sutiã? Olhe-se. E observa a fisiologia do seu corpo, a mente e as emoções. Total curiosidade. Curiosidade de uma criança se descobrindo. Isso. Agora tira o teu sutiã. E olhe. Olhe para os teus seios. Que tipo de mensagem que você recebe deles? Olha para o teu corpo, sente, olha para o olhar interno também, sentindo as mudanças que estão acontecendo a nível fisiológico. Observa, quem sabe você fecha um pouco os olhos, entra nesse universo interno.
Abre os olhos de novo. Isso mesmo. Agora você vai começar a dar umas batidinhas aqui no centro, no ponto do amor, estimulando a glândula timo. O ponto do amor e a glândula timo, estimulando. E aqui no externo. E vai respirando e sentindo. Eu gosto de fechar os olhos nisso. Vem até aqui em cima. Ah, quem sabe vocês faz um sonzinho. Ah, isso. Agora começa a fazer toques nessa parte daqui, sentir. Fecha os olhos, começa a sentir. Eu gosto de começar a tocar com a pontinha dos dedos. Vai tocando seus ombros, pescoço. Agora apoia toda a mão. Acolhe teu seio. Faz todo o amor que você tem para ele. Carinho, aceitação. Diz uma palavra que valide os teus seios. Isso. Muito grata, muito grata. E agora comece a acariciar o teu seio. Isso, vai sentindo, percebendo as sensações dessa carícia nos teus seios. Não é uma massagem, você não está querendo procurar nada nos teus seios, só senti-los. Sentir todo o potencial de prazer que está ali. Muitas mulheres podem falar: ai, eu não sinto nada, sinto até a dor. Não tem problema. Pelo menos você sabe que ainda não está sentindo nada, que ainda está em estado de dormência. Só isso, não precisa criticar. Se sente dor, faz com mais cuidado. Ou então simplesmente segura e respira. E vai observando de onde que vem essa dor. E daí vai tocando mais. Depois vem para o outro e vai explorando o outro seio da mesma forma como você fez com esse. Vai te explorando, sentindo as sensações, respirando. Ah, eu gosto de fazer sons. Porque o som, todo som tem uma vibração. E a vibração, o nosso corpo todo é vibração, é energia, e vai estimulando a energia. Ah, e abrindo o potencial da voz, de soltar a voz. Ah, conectando a sua comunicação ao seu coração. Isso, explora, explora, explora. Depois vem para o centro de novo. Agora os dois seis. E começa a circular agora a energia. Vai circulando. Usando a respiração, abre. Usando os ombros. Vai respirando. Agora você já talvez comece a sentir como eu, um trepidar, que agora realmente estou prestando atenção. É muito bom isso. E vai trazendo, e vai estimulando os mamilos. Agora só os mamilos, estimula, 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 estimula. Mais, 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 mais. Depois para. E coloca essa parte aqui, nós temos o chakra do coração. Apoia e sente essa energia de amor, fazendo um círculo. Sai do seu coração, vem para o teu braço, para tua mão e volta. Pode imaginar até um oito, eu gosto, o oito é o símbolo do infinito.
Se você tem dificuldade de visualizar, não se preocupe, só mantenha atenção. Onde está a atenção, está a energia. Fica ali sentindo a vibração. Se você ainda não sente vibração, não se critique, calma. No começo, está em estado de dormência, talvez. Você vai precisar de mais um tempo, mas não desista. Não desista de você mesmo, vale a pena. Faça todo dia um pouquinho. Isso vai fazer você se expandir, porque o prazer expande. O medo e a dor contrai. Então a gente vai envelhecendo e vai ficando contraído, contraído, contraído. Não! Traga prazer para sua vida. Prazer consciente. Você merece. Te espero para a gente pegar, desenvolver muito mais e ter muito mais para explorar. Venha para o retiro ou venha para qualquer grupo do Tantra Shakti que você vai aprender a como expandir a sua energia do corpo de uma forma erótica e espiritual. Até mais.